Aqui, o avião Beluga tá pronto para decolar. Eu sei, ele tá abastecendo. Ó, ele tá abastecendo ali. Eu vou aumentar aqui pra, ó, o avião, olha. Ó, que avião, hein? Avião muito grande. É o Beluga. Esse avião é um baleia, né? Então, olha só o tamanho desse avião. Quando que eu ver ele de novo, eu vou ficar muito feliz.